galera. Vamos gravar hoje o último show da Fernanda nessa turnêzinha aí. E hoje vai ser nesse palco aí, esse anfiteatro que você tá vendo aí. Nesse sol que você tá vendo aí. Aí tá, né? Aqui tá o backline da Fernanda Porto. Todo prontinho pro transporte, né? Todos os seus queijos. Ok? Então espera aí que eu vou fazer uma mágica. O que eu falei pra vocês? Tá feita a mágica, meus camaradas. Olha aí. Set de percussão. Surdão, árvore de tamborica. Aí, ó. Sistema de sax. Tranqueira de guitarra. Tá tudo pré-montado, velho. Tudo pré-montado. Entendeu? Bora tomar uma Coca-Cola. É, tio. Tô quase uma semana vivendo aqui dentro dessa tenda aqui. Cuidando desse equipamento aqui. Bota fé. Só muda o chão, cara. Dessa vez é grama. Essa tenda vai pra onde a gente vai. Pra ficar com o equipamento da Fê. E eu já tô cansado. Bom, daqui a pouco é a nossa vez. Mas olha o calor que tá lá fora. Agora nem tanto, né? Quase 7 da noite. Já não vai ter um piso gramadinho. Ah. O teatro já terminou o espetáculo. Vai começar o hip hop e depois Fernandinha. A gente tem viajado esses dias, tem sido muito legal esse circuito, já fomos para São Roque. E soubesse tinha deixado o microfone para você. Vai pra lá, vem pra cá, e você vai vendo tudo aí, né, tio? Saca só.